Oração a Santo Expedito. Ó, meu Santo Expedito das causas justas e urgentes, intercede por mim junto a Nosso Senhor Jesus Cristo, para que venha em meu socorro nesta hora de aflição e desesperança. Meu Santo Expedito, Tu, que és o Santo Guerreiro, Tu, que és o Santo dos aflitos e desamparados, Tu, que és o Santo dos desempregados, Tu, que és o Santo das causas urgentes, protege-me, ajuda-me, concedendo-me força, coragem e serenidade. Atende meu pedido. Fazer o pedido. Meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis, protegendo-me de todos os que possam me prejudicar, protegendo minha família, atende meu pedido com urgência, devolvendo-me a paz e a tranquilidade. Meu Santo Expedito, estarei agradecido pelo resto de minha vida, e propagarei teu nome a todos os que tiverem fé. Amém. Meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis.